Bom dia, galera. Vamos para mais uma análise de vídeo. Vou voltar aqui, ó, abri a onda do Leandro ali, mas tinha coisa antes. Nosso doutor Vasconcelos aí, aí tá Kaká entrando lá pelo cantinho. A prancha que eu pedi pra ela cair, eu sei que ela tem dificuldade ali pra furar. A gente deixei até o som do vídeo ali, que eu já tinha falado coisa parecida. Tá legal? Então vamos dar sequência aqui. Uma direita linda ali, que o Leandro quase chegou nela. Mas o camarada virou por dentro, pegou ali. Teve o direito da onda, né? Apesar de ter sido uma disputa um pouco agressiva, talvez desnecessária, porque já tinha alguém remando na onda, né? Mas, enfim, o direito de passagem era dele. Direitão. Onda bonita. Parecia um sunset, né? Eu falo que Macumba dá altas ondas abrindo com parede. Ela é um pouco cheia, mas mesmo o cara se for no lugar errado da onda, ela funciona. Então vale o registro aí, defendendo a Macumba aí, né? Praia que eu gosto tanto. Aí vem o Leandrão. Leandrão fez um drop com bastante coragem, bastante vontade no mar, boa remada, prancha nova. Só que olha a base pequena. Aqui a gente já começa a esmiuçar, né? A gente falou disso. Olha o quanto de prancha sobrando pra frente, né? Muita prancha sobrando aqui pra frente. Isso aqui faz com que você perca a estabilidade. Acabou não conseguindo fazer a curva, a onda fechou também, aproveitou, se jogou. Essa onda linda aí. Mais uma direita de boa qualidade. Rafael conseguindo botar a prancha pra correr bastante no final. Se enrolou um pouquinho ali, usou pouco as possibilidades de flexionamento de joelho. Aqui usou bem. Projetou, olhou para onde queria. Jogou a prancha mais para cima na onda. E a partir daqui já se perdeu um pouco. Ficou com o corpo muito ereto, muito esticado. Não segurou. Não fez a flexão de joelho, tornozelo e quadril. Esse conjunto acabou perdendo ali um pouquinho. Vamos dar uma retomada aqui, que eu perdi a pisada junto com essa do doutor. Vou voltar aqui um pouquinho para chegar no mesmo ponto. Aí a direitona, bonita, doutor Rafael. Leandro pegou um pouquinho na contramão aqui. Isso aí é um problema que eu já observei várias vezes. Tudo bem, tinha até uma outra pessoa remando do lado. Pode ser que ele pudesse pensar em não ir para o mesmo lado para não ter que disputar a onda. Mas acho que valeu o drop, mas foi na contramão. Mais atenção. A Carlinha Queiroz começando a aparecer nas análises de vídeo também. Aqui, Kaká, tudo bem, onda balançando, aí tinha algumas desculpas, ó, até aqui você tá bem, ó, bem posicionada, dedão tá numa posição boa na prancha. O erro muitas vezes dos alunos é querer ficar de pé demais e rápido também. Agachou um pouco na hora errada, né? Na hora que a gente vai passar um bump, em geral a gente tira um pouquinho o peso da prancha para depois recolocar. Acabou quicando ali naqueles bumps e não conseguiu realizar. Vamos ter que ter um pouquinho mais de sagacidade aí, Kaká. A onda mais, a prancha mais grossinha dá remada, mas ela também balança mais. Tem que usar bastante as pernas para trabalhar. Aqui a Carlinha Queiroz dando uma vacilada. Deixou passar uma onda boa. Fora de tempo da onda. A onda abriu bastante. O Leandro que foi para a parte onde o mar estava maior, mas lá na 4W. Ó, de novo, as pernas muito juntas, nessa situação aqui fica muito claro. Perninha juntinha aqui, um pezinho muito pequeno na base, fica difícil equilibrar assim, ainda mais no mar balançando, Macumba é onda havaiana.
Kaká bastante embolado com a onda, né? Teve coragem, Kaká, mas se você for observar, a onda já estava fechada, né? Já não valia mais a pena se jogar com ela, não. Acabou sendo varrida, né? Cansa, aí tem que dar a volta. Agora, essa marolinha da beira, eu sempre falo isso. Pegou uma marolinha dessa? Fica em pé. Ao invés de agarrar o bico lá e deitado, fica em pé e vem surfando. Vem se equilibrando nela até o finalzinho. Tudo isso é treino, tudo isso é aperfeiçoamento. Leandro agora conseguiu uma base um pouco mais sólida. Já tem uma base adiantada, uma base B. Que pode se ver aqui que na hora da manobra ela ficou, atrapalhou um pouco. Mas para projeção, olha como ela projetou bem, ele em bom equilíbrio, deu uma rasgadinha para baixo, porque a rasgada acaba não sendo possível de ser feita maior por causa da base muito adiantada. Mais um conceito nosso que a gente usa muito. Leandro estava bem raçudo ali, nessa aí não aguentou o bump, fez uma tentativa legal e veio uma boa onda da Carlinha. Carlinha Queiroz, Secret Trainer. Eu estou muito peso no pé da frente, mas você vê que ela está projetando bem. Base um pouco adiantada, brigou com a espuma ali para ganhar velocidade. Poderia ter feito uma curva mais simples aqui, ó. Eu gosto desse trabalho. Quando a gente sai de trás da espuma, a gente pode vir aqui simplesmente dar uma rasgada. Que se você olhar para trás e a onda de repente já tiver chegado até aqui, né? Essa parte da espuma já tiver chegado até aqui, você pum, bate nesse ponto novo e completa. Você vai ter uma junção, a direita fechando com a esquerda. É uma linha possível. Outra linha possível, simplesmente deixar correr mais e manobrar forte, mais forte que você puder nessa área aqui. Enfim, várias possibilidades, claro. O surf é de possibilidades infinitas. Mas acabou tendo essa entradinha de borda aí, tá? Atenção, Carlinha Queiroz, na hora da curva, tem que estar na base A. Ó, mais um drop legal do doutor. E se esticou na hora errada, né? A hora que ele começou a se flexionar, ó, bem flexionado, bem colocado. Olhou bem lá para cima da onda e se esticou. Quando se esticou, perdeu o pé da prancha, precisou pular. Legal o erro ali de posicionamento do corpo. Carlinha foi com a ajudinha do Black, ó. Não soube superar aquele bump inicial da onda da Macumba, que tem muito. Mais uma vez o Leandro se enrolou com a base. Vamos ter que resolver isso aí, Leandro. Ó, quantidade de ondas desperdiçadas, porque está com a base super junta. Bem complicado de surfar assim, difícil de controlar a prancha. Namorado do Alan Gandra aí, acho que se não me engano é ela, pegou um mandão, a gente acabou pegando. Leandro já saindo fora, um dos primeiros a sair para o trabalho, né? Blecão lá dentro dando assistência para a equipe e dando uma praticadinha também, né? Batidinha simples, corpinho durinho. Tava frio lá boiando, ajudando a galera, provavelmente. Carlinha, mais uma vez, ó, um drop com bastante atitude, bem tranquilo, mas pro lado errado. Só contou com a ajudinha do Black ali, que quando a gente dá essa mãozinha. Mas olha lá, tinha uma avenida para a direita. E o Carlinho foi direto para a esquerda, perdendo boas oportunidades de manobra. Além de tudo, estava com a base adiantada também. O Kaká teve que dar a volta. Eu frisei que ela estava mortinha ali. Ó, mais uma da Carlinha, de novo, sem ter aquela visão do backside. Porque estava claro que o outro lado estava bem melhor. A gente pode ver no final da filmagem aqui, ó. Tinha mais espaço para manobrar na direita, né? Então valia a pena. Doutor, já mais no final da caída, deu para ver ali que aquela brincadeira nossa de pé de alface, né? Já estava cansado. Começa a cair de bobeira. Dropão, ó, com atitude. E mais uma vez se esticou na hora errada. Chegou no final da onda ali, no momento mais turbulento, que é o momento que a espuma vem, se aproxima da gente. Se esticou e pulou. Atenção para essa reação, que ela tá errada. Kaká aqui também, mais uma vez, dropou pesando muito na borda esquerda, com calcanhar. E
Mais uma oportunidade desperdiçada. Não foi um bom momento ali da Kaká. Carlinha começou a se entender com a vala, ó, já trocou de borda uma vez, mais uma rasgada por baixo, né? Sem deixar a prancha tocar no lip, mas ganhando espaço, isso é bacana. A base dá para ver que ela tá um pouquinho adiantada, né? Tá surfando ali o pé de trás, visivelmente no final do deck, né? No início ali em relação ao meio, em cima das quilhas da frente, que dá pouca mobilidade. Mas com a tendência a fazer o movimento correto. Acredito que uma alteração de base aí em pouco tempo vai trazer bastante resultado para o trabalho da Carlinha. Ah, tinha um finalzinho aqui, ela passando. Beleza. A Cá já cansadinha, foi receber uma ajudinha do Black. Ah. Parecia que não estava bem, hein, Cacá, esse dia aí, ou não tomou café, ou não dormiu bem, alguma coisa deu errado ali. Porque a sonda aí tinha, era fácil de pegar, né? Ainda mais com a ajuda. Blackão deixou passar essa. Podia ter ido, hein, Blackão? Cacá pegou no meio do caminho ali para sair, pelo menos ficou em pé, já deu mais uma treinada. Estava visivelmente cansada, né? Bem claro, bem fácil de observar. É isso, boas ondas da galera. Valeu o treino. Carlinho, então, lembrando, de corrigir a base, pisando mais na base A, para conseguir manobrar melhor o pé de trás na quilha de trás e o pé da frente no meio da prancha, tá? Kaká, chegar mais inteirona no treino, para render mais. O Leandro. Fez vários drops com bastante atitude no mar, teve um desempenho legal, mas dropou várias vezes com a base errada e pagou caro por isso. É, mas mandou bem quando conseguiu pegar as ondas certas. Ah, a Carlinha também vale a pena lembrar a questão de ir para o lado certo da onda. E aí a gente vai ter uma melhora e todo mundo vai conseguir chegar onde quer. Mais atenção, mais atitude. Principalmente melhorar essa transição. Ó, o doutor também foi muito melhor, tá pegando um número de ondas maior, não tá de observador. Melhorar, parar de esticar as pernas na cavada. Essa extensão aí tá atrapalhando. Carlinha, mais atenção com a onda da macumba. Isso aí, equipe. Bom treino, vamos pra outra. Finalizando aí com o blecão na junção, ó. Pode dar mais forte essa manobra, hein, professor? Valeu, galera.